Forquilha é uma cidadezinha que fica bem perto de Sobral, minha terra natal, lá no interior do Ceará. Vou contar aqui a você, amigo internauta, um fato triste que ocorreu em 1967, lá em Forquilha. Numa igrejinha católica, assim em pleno meio-dia, um sol quente, bastante quente, um ceguinho ficava ali, chegava e ficava sentado na porta da igreja e até atrapalhava ali a entrada dos fiéis. E aquilo irritava muito o sacristão. Todos os dias o ceguinho estava ali, de domingo a domingo. Todos os dias. E o sacristão ficava brabo com aquilo. Até que ele teve uma ideia. Chamou o coroinha e pediu para que ele fosse, subisse e tocasse o sino durante 5 minutos. A coroinha foi, subiu e começou a tocar o sino. E o sino... Blém, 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 blém. Enquanto o coroinha tocava o sino, o sacristão pegou o ceguinho e o levou até o altar. E ali deu uma surra no ceguinho com o chicote. E o ceguinho apanhando, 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 e o sacristão dizendo: olha, ceguinho, eu não quero você mais aqui não, na frente da igreja, atrapalhando não. Eu quero você distante da igreja, viu? Não venha mais não, isso aí é para você aprender. É para você aprender, viu? E o sino tocando. Blém, blém, blém. E ninguém ouvia os gritos de dor do ceguinho, porque os sinos, a pancada dos sinos, os sinos em si, camuflavam aquela dor do pobre ceguinho, né? Não havia como, nem o vizinho, as casas vizinhas, né? O povo ali, os proprietários, ouvirem os gritos daquele ceguinho. Nada, nada, nada. Pois bem, aí depois de 5 minutos, o coroinha desceu, o sacristão mandou o ceguinho embora, o ceguinho foi embora. No dia seguinte, cara internauta, o ceguinho estava lá de novo. Só que, como ele não é bobo, não queria apanhar novamente, estava distante da igreja, na pracinha, mas defronte à igreja. Aí quando foi por volta de 17 horas, que já era a hora da missa, e sempre o sino tocava naquela hora, aí o sino começou a tocar novamente. Blém, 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 chamando os fiéis para a missa. Nisso, naquele momento, enquanto o sino tocava, chegou ali uma senhora idosa e perguntou ao ceguinho: oi, ceguinho, você sabe me dizer se vai haver missa hoje? Aí o ceguinho dirigiu assim a cabeça em direção à senhora e disse: olha, minha senhora, se vai haver missa não sei não, mas que tem um caboclo apanhando do sacristão lá no altar nessa hora, ah, aí tem, aí tem.